A ilha Atelier Eteria lançou há 2 dias atrás. E o Pedro Gank tá aqui pra melhorar ainda mais a música. Hoje eu vou comprar o estúdio de gravação e dublar todos os novos monstros da ilha nova. Vambora, Fubi! Moleque, é sério, galera, sem sacanagem. Essa ilha é muito bom o som dela, cara. Eu tô viciado. Pelo amor de Deus, que ilha maravilhosa. Mas sim, Game Monsters, parabéns primeiramente pela atualização. Eu sei que eu já parabenizei 700 vezes, né? Mas não me importa. Aqui vou eu para parabenizar. Mas se você do outro lado da tela não usou meu código, clica aqui, submeta a referência, usa meu código, que eu tô precisando de uns diamantes nesse exato momento. Tô passando necessidades, 36 diamantes. É duro, vamos vir aqui em instalações. E olha quem tá aqui, estúdio de gravação. Antes da gente escutar o estúdio de gravação, eu quero botar uma máquina do tempo aqui pra ver como que fica o som da ilha acelerada e desacelerada. A gente não testou isso, testou? Vamos ver. Vou distorcer pra um pouquinho mais rápido. Ó. Yo, leca, música fica energizante. Cara, fica muito da hora, mano. Que isso? Mano, muito da hora o som da ilha acelerado. Bota mais, agora é o máximo. Ah, o máximo vai ficar esquisito. Tá diferente. Tá ruim. E agora, vamos desacelerar. Porque geralmente desacelerado fica meio esquisito, né? Oh, calma aí, meu parceiro. Pô, pior que não ficou ruim desacelerado, tá? Se eu desacelerar muito, fica. Aí parece que estamos no meio de uma creepypasta. Vai vir o demônio 3 horas da manhã pegar nosso pé. Eu gostei um pouquinho acelerado. Ficou legal o som da ilha, vamos ser bem sinceros. Não tem problema que agora o Pedro Gadley chegou para melhorar a ilha. Não é verdade, Polar? O Polar sabe, ele já editou alguns vídeos meus. Tem um monte de vídeo no canal com a minha voz em outras ilhas. E o Polar sabe que a música fica magnífica. Vamos ser bem sinceros, Polar. Mais ou menos. Tô precisando de diamante. Já vou botar também uma mini mina nessa ilha. Por que não, né? Ah, meu irmão, vou vacilar. E acho que essas pedras eu vou deixar. Eu acho que elas ficaram bonitas na ilha, sem sacanagem. Pedro Gantle para de enrolar e faz o negócio direito. Cara, até me desejo aqui no final boa gravação. Irmão, deixa com o pai que eu vou amassar nessa gravação, tá? Bota o estúdio de gravação aonde? Aqui embaixo, perfeito. E vamos dublar os monstros! Primeiro monstro, ET Bilu. Essa é... Cara, eu vou dublar o ET Bilu, mano. Isso daqui é uma honra pra mim. ET Bilu, faz seu som, meu parceiro. Eu já sei. Preparados, rapaciada? Eu já imaginava desde o começo que eu ia ter que imitar um porco pro caso do ET Bilu. E tá aí, né, rapaziada? O porco, ele teve que ser imitado. Parte 2 é um pouco diferente do ET Bilu. Ele meio que foi girando o bumerangue. É muito louco, olha isso. Mas essa vai ser impossível. E vai descendo o som, ó. Vai ficando baixinho, ó. E vai aumentando. Primeiro eu preciso escutar se a faixa 1 ficou boa, né? Que a chance de ter ficado estourada é 29,7%. Ficou bom. Agora eu vou ter que ir diminuindo. Cara, já sei. Nossa, eu vou desmaiar. É muito difícil fazer o porco por muito tempo. Vamos ver como que ficou a brincadeira. Eu tô com medo. Eu não vou mentir pra vocês, eu tô com medo. Pedro Gasly tá engolindo o microfone. Que é isso, mano? Esse final ficou muito esquisito, meu parceiro. Fala o que você deseja pra terra, ET Bilu. Eu quero que busquem conhecimento. Essa é a mensagem que o ET Bilu diz, né, na Terra. Vamos dublar agora esse monstro que eu não sei pronunciar. Gadzukius. Gadzukius não é difícil, mano. É tão básico. Cara, como que eu vou fazer essa batida? Essa batida é da hora, tá? Tá. Eu vou acreditar que vai dar certo. Ficou bom. Ficou estourado? Espero que não. Ai, ficou estourado. Vou ter que gravar de novo.
galera, não tem muito as fontes pra eu usar aqui nesse exato momento, né? Ficou bom. Parte 2 é exatamente a mesma coisa. Não, é diferente, ó. Ah, o final você vê que dá uma rá na língua. Você vê que dá uma subida. Tá calor. Ai, deixa eu tirar a camisa. O Pedro Gandhi tá com calor. Eu sou o Super-Homem. Bota de lado e vamos escutar a nova ilha, rapaziada. Esse final ficou estourado, velho. Mano, eu não sei como não estourar meu microfone. E vamos de next. Agora a gente vai dublar esse bicho aqui, que é... O nome dela é Almolhada. Sério, quem que foi o indivíduo que sentou na empresa, né? Era um brasileiro, obviamente, porque era traduzido para português. Ou pode ser um português de Portugal, por acaso. Pode ser também. Mas era brasileiro. Botou Almolhada, cara, que nome é esse? Vai seguir Monsters, meu Deus, cara. Não traumatiza não, pelo amor de Deus. Vamos ouvir o som desse bicho. A animação dela é bonita, tá? Boa noite, ficou bom, né? Ótimo, que isso, idêntico ao Pedro Gantler. Nem dá pra saber que é você cantando, cara. Nossa. Cara, eu não sei cantar isso. Eu vou saber, cara. Nossa, moleque, desmaiei. Moleque, que susto, cara. Nossa, velho, calma aí. Tem que ser mais longe, Pedro. Tem que ser mais longe. Meus vizinhos devem achar que eu sou louco, cara. Sério, sem sacanagem. Eu imagino que passa na cabeça dos meus vizinhos nesse exato momento, tá ligado? Eles devem estar pensando, mas tem um louco ali embaixo que tá gravando... Sim. Mano, eu tava 5 km do meu microfone e ficou estourado. Eu não tenho culpa, tá ligado? Eu não tenho culpa. Ô, porra, o que nós faz, mano? É a culpa do microfone ou é a culpa do jogo? Ou é a culpa do Pedro Gantley de ter uma voz muito delicada? Sim. Tive que ir ali embaixo descer um elevador pra cantar, rapaziada. Tô do outro lado do planeta cantando, velho. Não vamos mostrar o soncito porque não tienes necessidade. Mano, calma aí. Qual dos dois agora? Qual dos dois? Os dois são muito bons, rapaziada. Ai, vou desmaiar. Tem 3 faixas. Amigão, quer mais faixa, não? Pô, pode ter 400 faixas, irmão. Tua música é da hora. Da hora. Ótimo! Ficou perfeito, Pedro Gantley! Calma aí, faixa 2. Tá, essa daqui eu consigo fazer com a minha voz. Moleque, essa parte arrepia, mano. É muito boa essa parte. Igualzinho, até parece que é dele a voz, tá ligado? Sim. Faixa 3. Caraca, zica essa faixa? Tá, é meio que um...
que morreu. Eu acho que ficou parecido e a gente tem o veredito. Vamos ver se ficou bom. Ótimo! Mais um manso completo. Falta um pra gente terminar a ilha e ver como ficou a brincadeira. Calma aí, falta só a lhama nesse exato momento. Essa lhaminha aqui, cara, essa lhama canta legal, tá? Não vou brincar com vocês, essa lhama é da hora. Sorminho, o nome dele. Pô, eu não quero estragar o som dela. Cara, o som dela é muito legal. Dele ou dela, não sei se é homem ou se é mulher. É, tá bom. Pô, dei minha vida nesse daqui, tá? Eu não vou mentir, o Sotzão não dei minha vida, mas esse eu dei. Ficou muito bom. Nossa, aqui ferrou. Aqui acabou. Aqui acabou, aqui acabou. O problema é que no início ali eu cantei, ela não canta no início, eu trolei. E assim fica a nossa ilha com a minha voz. Ficou bom, editor? Moleque, tá igualzinho, mano. Esse porco ficou muito... O cara dormindo. No final que quebrou. Eu acho que eu nunca dei tanta risada na minha vida, mano. Isso ficou muito bueno, mano. 500 likes. Ai, agora eu vou desmaiar, rapaziada. Obrigado pelo vídeo, mano. Nossa, esse vídeo ficou muito bom. Pelo amor de Deus, eu vou embora.